bem? Tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo bem. Quem está chegando nesse vídeo agora, eu sou Elisa Mota. Eu moro aqui em Canela, mas agora estou aqui turistando no centro de Gramado. Seja bem-vindo ao nosso canal. Eu vim aqui no centro dar uma curtida nas comemorações de Páscoa, ver o que está rolando aqui na Rua Coberta. Espero que vocês curtam. Vou ver o que eu consigo trazer para vocês. Tem música, tem a trupe de Páscoa, tem criança brincando, tem coelho rodando. Então vamos ver o que a gente acha de bom aqui. E quem sabe vocês não se programam para vir na Páscoa daqui o ano que vem. Ou está vindo agora nesse restinho de abril, que é Páscoa que vai até dia 21 de abril. A de Canela vai começar agora dia 6. Então tem muita coisa de Páscoa para rolar e muita coisa para mostrar ainda para vocês. Valeu? Vamos comigo! Gente, mostrei alguma coisa pra vocês. Eu estou aqui na Rua Coberta aguardando a apresentação da Trupe de Páscoa. A Trupe de Páscoa! Saber um pouco mais da cidade? Aí, só comprando o nosso guia e o link está na descrição desse vídeo.